dia, eu sou Caixinha da Vovó e hoje eu vou tentar pela terceira vez fazer outro slime para ver se esse vai ficar melhor, porque eu tentei fazer o primeiro e não deu nada, deu ruim. O segundo ficou melhorzinho, agora eu vou tentar fazer o terceiro slime. Eu vou usar a cola, vou usar um pouquinho de creme de barbear, água boricada, um pouquinho de tinta para dar uma corzinha, se necessário, um pouquinho de bicarbonato. Então, vamos ao modo de fazer. Não sei se dessa vez vai dar certo ou vai dar ruim de novo, né? Vamos tentar, mas eu queria fazer um bonito, mas para isso eu vou usar esse potezinho que dá para manusear e tudo, é plástico, né? Então, vamos, eu vou pegar essa colher aqui mesmo, deixa eu ver. É. Primeiro eu vou colocar um pouquinho de cola. Eu não quero colocar muito pouco, eu queria fazer ele maiorzinho hoje, né? Deixa eu ver, um pouquinho de cola. E um pouquinho de água boricada. Vamos ver. Vamos ver se hoje sai melhor do que os outros dias, né? Já fiz dois, mas não consegui. Aí eu vou botar toda a cola, porque eu não... Já tem pouca de tanto que eu usei, já usei três vezes. Terceira com essa. Vou botar toda, eu acho que nem tem muito. Vamos ver se fica melhorzinho que o outro. Ai, tomara que dê certo. Eu queria fazer um slime mais bonito, né? Mas, vamos ver. Vou pegar assim pra mexer. Tá mais um pouquinho de água. Vamos ver se esse aqui vai ficar melhor que o outro, né? Vou fazer com toda a paciência. Deixa eu botar pra cá pra poder mexer direitinho. Parece tão simples, né? Os outros fazendo, mas a gente vai fazer, já vê que é complica. Bom, colocar um pouquinho de tinta para dar uma corzinha. Eu só tenho dessa tinta aqui. Deixa eu ver. Vamos ver como é que fica. Dá um pouco de tinta colorida, verdezinha. Olha, a cor vai ficar bonita, né? Agora depende se vai ficar. Ai, tomara isso que eu acerte. Eu queria fazer um slime bonito. Ai, ai, ai. Olha, gente, tá assim, deixa eu ver. Eu tenho bicarbonato aqui, mas não sei se não vai ficar duro. Aqui embaixo, prazer. Olha, tá ficando meio bonito. Vou botar um pouquinho de creme de barbear. Vamos lá. Tô batendo aqui embaixo porque o celular tá no ar, pode cair. Tô batendo aqui, gente. Olha, a cor tá bonita, ó. Tem
Tem que ter muque para bater isso aqui. Será que vai dar ruim de novo? Você coloca em cima da mesa, capaz de celular cair, porque ele estava lançando. Ó, tá engrossando. A cor tá bonita, né? Um verdezinho. Um pouquinho de água. Vamos que vamos mexer, né, gente? Pode ser que eu tenha sorte. O primeiro sai muito ruim. O segundo melhorou um pouquinho. Agora vamos ver se esse, o terceiro sai melhor. Senão eu vou ter que desistir mesmo, né? Mas não queria desistir. Queria fazer um que ficasse melhor, mais bonito. Ai, ai. Aqui tá um frio, agora eu tô me aquecendo. Tá vendo slime. Bom, eu acho que eu vou colocar um pouquinho de bicarbonato. Só um pinguinho. Deu. Me cuidar pra não botar demais. Ai, cansei. Todo mundo consegue. Por que eu não vou conseguir, né? Deixa eu botar pra cá um pouquinho. Vamos mexer mais um pouquinho. Olha, gente, tá ficando. Eu acho que vai ficar bom. Tô botando aqui porque senão o celular pega, sacudi lá. Ah, será que eu vou conseguir fazer hoje melhor do que os outros dias? Vamos ver, eu acho. Olha, eu acho que agora até já dá, ó. Oba! Ah, se eu conseguir, vou ficar feliz. Pô, já tentei duas vezes. Agora, a segunda vez até que eu acertei, né, gente? Não ficou muito lá. Olha aqui. Tá soltando quase. Olha, deu, gente. Eu acho que agora deu. Deixa eu ter que botar mais água buricada um pouquinho. Oba, agora deu. Ah, até que o dia. Agora não sei se ficou melhor do que o outro. Vamos ver. Vamos ver como ficou, meu Deus. Olha, gente, ficou slime agora. Deixa eu ver. Olha, saiu daqui, ó. Olha, deu, ó. Ai, vou ver se eu consigo tirar aqui do pote. Botei muito grande ele. Vou botar aqui em cima. Ih, meu Deus, colou. Olha aqui, gente. Ficou bom, não ficou? Ficou melhor do que o outro. Só que melecou minhas mãos todas aqui. Eu queria fazer aqui embaixo, mas não deu. Deixa eu ver. Ó. Deu, né? Ficou slime, né? Ó. Até que ficou bonito, vamos ver. A cor ficou bonita.
É que eu botei naquele pote ali, o pote era muito fundo. Eita, agora sim, eu acho que eu acertei sim. Deixa eu ver, tem mais aqui, tem mais um pote. Deixa eu ver se solta com a água das mãos. Que melequeada eu fiz, deixa eu ver. Ah, agora sim. Ó, gente, eu acho que ficou bom o slime, né? Ó. E aí, ó. Olha, eu acho que ficou melhor que o outro. Será que não ficou? Oba, dá pra brincar, ó. Vou botar mais um pouquinho na minha mão, senão a minha mão cola todinha. Eita, eu acho que agora eu acertei. Deixa eu ver, tem mais aqui, mas não dá pra tirar, deixa eu ver. Tinha ficado mais aqui. Eita, acertei, gente. Olha aqui, ó. Esse aqui ficou até a cor bonita, né, ó. Que legal. Ó, agora deu, né, ó. Eita, agora sim ficou slime mesmo. Só que eu não sei fazer aqueles balão que eles fazem lá. Eu não, aquele ali eu não sei. Aqui. Viu como eu aprendi a fazer? Ficou, né? Até bonitinho vai ficar. Só que eu botei o celular muito no ar. Não dá pra ver direito, ó. Bom, se vocês gostaram desse terceiro, vocês deixam o joinha e inscrevam no canal, tá? Eu fiz o que eu posso. Terceira vez que eu tento, né? Mas eu acho que agora até que ficou bom, né? Ficou melhor do que o outro, ó. Viu? Agora eu continuo aqui, né? Com as minhas brincadeirinhas, meu slime. Tá, o terceiro que eu fiz, agora eu paro, né? Se você disser que tá bom, não precisa fazer de novo, eu não faço. Ó, mas agora ele espichou bem, fez direitinho. Ele faz aquele coisa balão, mas eu não sei fazer aquilo com a boca, eu não sei fazer. Agora eu já tenho uma bolinha pra brincar, né? Vamos ver se dá para espichar mais. Acho que agora deu, né, meninas? Se vocês gostaram, deixa o joinha lá, né? E desculpa, né? Eu não tenho muito jeito para essas coisas. Tchau, meninas. Até o próximo vídeo.